esquerda a fundo, para a direita 4 mais rápida e luta 50 à vista. Lá em cima é uma direita a fundo curta, 5, lomba pela direita 50. Final. Cá está, visto. Esquerda a fundo sobre lomba, acredita 30. Lá embaixo é uma lomba pela esquerda, a abrir e a travar em 30. Esquerda 4 curta, com direita a fundo, 20, esquerda 5, curta, para direita 4 menos, abrem 50, e lá embaixo atenção à travagem, para a direita 3. Miss your cherry kisses on my chin. Oh,